Isso! Anatara o Ferenino! Anatara o Ferenino!
Wah! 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 W
Fofã. É pro Fofã, é pro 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 Fofã. Candidato do povo, Renasci. Candidato do povo, Renasci. Candidato do povo, Renasci. Candidato do povo, Renasci.
malala. Frali muno malala. Frali muno malala. Frali muno malala. Ana rena muno malala. Frali muno malala. Frali muno malala. Frali muno malala. Makupi, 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 makupi. Mutangula, makupi, makupi. Nice to meet you, Mutangula. Kali muno malola, masatu. Kali muno malola, masatu. Kali muno malola. Alare na mana malala. Kali muno malola. Prani muno malala, anara nama nama lala. Isso, prani muno malala, anara nama nama lala. Asi, asi, karalimu, suka, benasio, nama taruna. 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 Deixem o caminhão no meio. Fiquem de lado. Seguiram o caminhão. Abre o espaço. Mais, deixem o caminhão passar. Mais, o caminhão deve estar à frente. Abra o espaço. Benício! Abra o espaço pro caminhão. Benício! Cara direito! Benício! Abra mais espaço. Abra, Benício! Vamos à frente. Benício! Abra mais. Benício! Assim. Abra o espaço. Cara direito! Cara direito! Abra mais espaço, abra mais espaço. Quero vir. Assim. Paranimo, suca, Benassio, na matarula. Paranimo, suca, Benassio, na matarula. Arenamo, suca, Benassio, na matarula. Paranimo, suca, Benassio, na matarula. Paranimo, suca, Benassio, na matarula. Ok? Sanie, Benassio, na matarula. Já pelo Nikita aí. Já pelo Nikita aí. Assim, assim, assim. Alô, alô, vamos responder assim. Vamos, vamos. Todo mundo assim. Vamos embora. Assim, assim. Vamos embora. Assim, assim. Já pelo Nikita aí. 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 DJ.
Pá! Metangula, oi! Não estou a ouvir. Metangula, oi! Aí à frente temos que parar. Parar, todo aí à frente, temos que parar. Vamos, caminhão, vamos. O caminhão andar ali à frente, todo mundo tem que parar. Abra o espaço, vocês todos devem parar. Abra o espaço, queremos meter estão a estragar a marcha, estão a estragar. Não é para irem, pararem. Primeiro caminhão passar. Abra o espaço, pararem. Todo mundo ali à frente tem que estar aqui conosco. Vocês todos devem ficar ao lado do caminhão para sentir a vibração do som. Mandar pararem. Atenção, o carro ali à frente. Devem voltar para aqui. Voltarem. Para aqui, motorista, para. Não, vai. Venham mais. Venham para aqui, venham para aqui. Aqui ao lado das colunas. Venham para aqui. Voltem para aqui atrás. Vocês não podem desorganizar a marcha. Deixe caminhar junto com este caminhão, está bom? Está bom? Não pode ficar frente aqui ao lado caminhão. Das colunas. Ficar ao lado da coluna. Miaça! Então, assim, a polícia vai organizar aí à frente, ninguém tem que ficar. Não fica ninguém à frente. Muito obrigado, PRM. Muito obrigado. DJ Frank, por favor, seja. Caraca, DJ! Ninguém vai à frente, ninguém fica à frente. Macufi, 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 Macufi. Outro fofá, outro fofá. Isso, acelera mais um pouco, Frank. Outro fofá, outro fofá. E a minibase também. Outro fofá, outro fofá. Esse fofá, outro fofá. Outro fofá, outro fofá, é? Essa minibase tirada daqui. Outro fofá. E essa minibase daqui. Outro fofá, outro fofá. Outro fofá, outro fofá. Tira essa minibase. Macufi, Macufi. Ei, Nancio, quero vir. Quero vir. Quero vir. Quero vir. Quero vir. Quero vir. Isso, podemos não podemos. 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 Entre o fofá, entre o fofá. Entre o fofá, entre o fofá. Entre o nosso está a passar. Entre o fofá, entre o fofá. Entre o nosso está a passar. Outro fofá, outro fofá. Atenção, vai gritar. Uá, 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 três vezes. Eu disse mano, uá, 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 uá. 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 Eu disse canhão, uá, uá. Vá, vá, meta mula, vá, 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 meta mula, vá, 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 do lago, vá, vá, entre o fofá, entre o fofá. Dependência está a passar, entre o fofá, entre o fofá. Dependência está a passar, entre o fofá, entre o fofá. Dependência está a passar, pessoal. Quem nasceu? Eu vi. Quem nasceu? Eu vi. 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 Esse país é nosso, salve Moçambique. Esse país é nosso, Moçambique. Esse país é nosso, Moçambique. Esse país é nosso, Moçambique. Ok? Esse país é nosso, Moçambique. Esse país é nosso, Moçambique. Esse país é nosso. Podemos não poder, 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 essa cura não poder, podemos não poder, criança não poder, podemos não poder, vamos embora, vamos embora, vamos embora, podemos não poder, na rua não poder, podemos não poder, na rua não poder, podemos não poder. Ah, também nasceu, não podemos. Eu falo,
vivo. Quero vivo. Quero vivo. Quero vivo. Quero vivo. Ok? Isso aí. Metapula não podemos. Podemos não podemos. Em Pampa não podemos. Podemos não podemos. Em Daniela não podemos. Podemos não podemos. Na rua não podemos. Podemos não podemos. Na rua não podemos. Podemos não podemos. Em Chicago não podemos. Atenção, Metangula. Atenção, Metangula. Vocês vão responder assim. Vocês vão responder assim. Saio de Moçambique. Eu vou cantar assim. Este país é nosso! Salve Moçambique! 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 Salve Moçambique! Nós estamos aqui no lago! Isso aí! Lago Niassa! Isso em Metangula! Isso! Essa é a vibração do Lago Niassa! Isso! Abraço do MC Bandeira, MC Trufofá! Isso aí! O nosso candidato do povo! Isso aí! Metangula, oi! Mantarula, ok? Arenamos! Palacio na Mantarula, ok?
Andie, Benassi, na Matarula, ok? Aranamo, Benassi, na Matarula, ok? Caranicho, Benassi, na Matarula, ok? Caranicho, Benassi, na Matarula. Ele se alatarau a Frelimo, alatarau, alatarau a Frelimo, alatarau, alatarau a Frelimo, alatarau, alatarau a Frelimo, alatarau. Alla Tara o Frelimo. Alla Tara o. Alla Tara o Frelimo. Alla Tara. Okay. Isso. Atenção. Alla Tara. Atenção. Atenção na frente. Deve parar aí. Abre o espaço. Benasso. Benasso. Cabine. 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 Assim, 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 Ferre lixo, suca, Benassio, na Mantarula. Ferre lixo, Benassio, na Mantarula. Ferre lixo, Benassio, na Mantarula. Ok, Arenamo, Benassio, na Mantarula. Boa. Lixo, Benassio, na Mantarula. Ok, Ferre lixo, Benassio, na Mantarula. Eu disse CNE. Suca, Benassio, na Mantarula. Eu disse CNE. Suca. Na Matarula, Ferelimo, Suca, Benassio, na Matarula, Ferelimo, Suca, Benassio, na Matarula, Arenamo, Suca, Benassio, na Matarula, Amafuta, Suca, Benassio, na Matarula, Edici Senie, Suca, Benassio, na Matarula, Senie, Suca, Benassio, na Matarula, ok, Ferelimo, Suca, Benassio, na Matarula, ok, Ferelimo, Suca, Benassio, na Matarula, atenção. Alla Tara o Frelimo. Isso. Alla Tara o Frelimo. Ok. Alla Tara o Frelimo. Isso. Alla Tara o Frelimo. Isso. Alla Tara o Frelimo. Alla Tara. Benasso. Cabire. Benasso. Cabire. Benasso. Mais um pouco. Palmas, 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 palmas. E o senhor está abaixo, fique aí. Macufi, o técnico de som. Macufi, podemos não poder. O senhor está abaixo. Podemos não poder. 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 Também nasci, não podemos. Podemos não poder. Cuidado, cuidado aí, cuidado aí. Podemos não poder. Cuidado aí. Na rua não podemos. Podemos não poder. Canela não podemos, podemos não poder. Maruba não podemos, podemos não poder. Condenação não podemos, podemos não poder. Mercola não podemos, podemos não poder. Metambula não podemos, podemos não poder. Niassa não podemos, podemos não poder. Denacio não podemos, podemos não poder. Podemos não poder, podemos não poder. Podemos não poder. Metambula, ô! Atenção, é assim. Eu vou cantar pro fofó, você vai responder. Eu vou olhar se o que está a passar. Outro fofó, outro fofó. Evenácio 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 está a passar. Outro fofó, outro fofó. Outro fofó, outro fofó. Evenácio está a passar. Atenção, quando eu gritar Manauá, você vai responder lá. A levantar os braços. Eu disse Manauá. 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 Podemos não poder. Podemos não poder. Podemos não poder. Podemos não poder. Letambula não podemos. Podemos não poder. Criança não podemos. Podemos não poder. Arruba não podemos. Podemos não poder. Na rua não podemos. Podemos não poder. Macumba não podemos. Podemos não poder. Não podemos. Podemos não poder. Atenção. Criança não podemos. Os países não
é nosso. Salve Moçambique. Este país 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 é nosso. Salve Moçambique. Botangulho é nosso. Salve Moçambique. Botangulho é nosso. Salve Moçambique. Niassa é nosso. Salve Moçambique. Este país é nosso. Salve Moçambique. Botangulho é. Braços pra cima, por favor, Botangulho é. Braços pra cima, os braços pra cima, os braços pra cima. Bacupi, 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 Bacupi. É nosso, Camille. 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 Apareça. Camille. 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 Agora faça assim, faça assim, eu nasci, candidato do povo, eu só dizer candidato do povo. Eu nasci, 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 candidato do povo. Abra espaço pro caminhão. Abra espaço. O caminhão deve estar à frente. Abra mais. Abra mais. Eu quero estar lá no meio. Abra mais, vamos, vamos embora. 1, 2, 3, Ebenácio Mondiane. Abra mais. 1, 2, 3, Ebenácio Mondiane. 1, 2, 3. Abra mais, queremos esperar lá o candidato. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Isso, 17. É partido Podemos. 1, 2, 3. Para o caminhão, para o caminhão, para o caminhão. Nós não vamos seguir enquanto vocês não se organizarem. Vocês todos devem recuar. Vocês todos devem recuar. Todos recuarem. Vocês todos devem recuar. Botangulho é assim. Se vocês não organizarem a marcha, nós vamos descer. Devem recuar, recuar todos. Todo mundo recuar, vão estragar a marcha. Todo Moçambique está a acompanhar esta marcha. Agora é assim mesmo, desorganizada? Vocês querem mostrar coisas desorganizadas? Então vamos lá nos organizar. Todo mundo recuar, vamos recuar. Veja, o nosso candidato está atrás, vocês estão à frente. É assim mesmo? Parar, motorista, parar. Nós não vamos caminhar sem eles se organizarem. Todo mundo recuar. Até o candidato chegar. Venâncio! Estou a pedir para gritarem mais os bandidos mudarem desta cidade. Venâncio! Atenção, peço para descerem do caminhão. Podemos, João! Peço para descerem do caminhão. Você já pode apanhar este carro, por favor. Ladrão, vou acabar ou não vou acabar? Mano, aí não tem girador, não. A mentira acabou ou não acabou? Venâncio chegou ou não chegou? Chegou! Mais alto. Venâncio chegou ou não chegou? Chegou! A mentira acabou ou acabou? O candidato, estamos a pedir para recuarem. Alô, jovens, jovens, por favor, estamos a pedir o candidato em frente do caminhão. Virem para aqui, jovens, jovens, virem para aqui. Recuarem, recuarem, por favor. O candidato, jovens, virem para aqui. O candidato em frente do caminhão, por favor, aqui, em cima do caminhão. Vamos lá, estão a fazer uma coisa feia. Essa marcha tem que sair bonita. Vocês estão lá, nós estamos aqui. Todo mundo tem que estar aqui. Ali está a estragar a marcha.
que estão a estragar a marcha, vocês devem ficar aqui, perto deste caminhão, a coisa limar. Venâncio! Por favor, o candidato, por favor. A mentira acabando ou acabou? A mentira acabando ou acabou? Venâncio chegou ou não chegou? Agora eu quero saber, quem tem cartão de eleitor levanta a mão, por favor. Quem tem cartão? Quem tem cartão de eleitor levanta a mão, quero ver. Venâncio! Por favor, candidato. A mentira acabando ou acabou? Jovens, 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 por favor. Por favor, jovens. Virem para aqui. Virem para aqui, jovens. É assim. A mentira acabou ou acabou? Acabou! Netambulha está a receber dinheiro ou não está a receber? Está a receber candidato do povo ou não está a receber? Então gritam, vem na sua! É assim. Essa é uma música que eu quero vos explicar. A mentira acabando ou acabou? Acabou! Venâncio chegou ou não chegou? Seu coordenador, estamos à espera do candidato. A mentira acabando ou acabou? Acabou! Venâncio chegou ou não chegou? Estamos à espera do candidato, seu coordenador. Então é assim. Eu vou dizer o seguinte. Venâncio já chegou. E vocês vão responder o quê? A mentira já acabou. Tá bom? Sim! Venâncio já chegou. A mentira já acabou. Venâncio já chegou! A mentira já acabou! Venâncio já chegou! A mentira já acabou! Podemos já chegou! A mentira já acabou! DJ, solta lá e só! Carrega, DJ! Carrega, DJ! Carrega, DJ! Assim! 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 Venâncio já chegou! Venâncio já chegou! Venâncio já chegou! Venâncio já chegou! Podemos já chegou! Podemos já chegou! Venâncio já chegou! Ocupe! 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 Venâncio já chegou! Os jornalistas à frente, por favor! Guarda de jornalistas à frente! Venâncio já chegou! Guarda de jornalistas à frente! Venâncio já chegou! Venâncio já chegou! Guarda de jornalistas à frente! Mais alto, mais alto, mais alto, mais alto, mais alto! Guarda de jornalistas à frente! Venâncio já chegou! Venâncio já chegou! Venâncio já chegou! Venâncio já chegou! Cara de jornalista da frente. Venâncio já chegou. Venâncio já chegou. Isso aí. Okay. Podemos não poder. Podemos não poder. Não, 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 não. Podemos não poder. Podemos não poder. Podemos não poder. Podemos não poder. Cara de jornalista da frente. Podemos não poder. Podemos não poder. A la tara um para mim. A la tara um. É assim, é assim. Vamos responder assim, assim. Já acabou! A mentira já acabou!
O carro fica na nossa frente. Outro sofá. Olha, sou coordenador. Outro sofá. Eu sei responder, é o Renato que está passado. Outro sofá. Não. O carro ali tem que estar no meio. Vem mais. Esse carro passa pra frente. Atenção. Quando eu cantar assim, esse país é nosso, você vai responder. Salve Moçambique, esse país é nosso. Cuidado, criança!
Thank you.
ser aqui. Vai ser aqui. Ah, bom filho. Mano, lá tá fundo, aqui tá fundo. Obrigado, esse lado, esse lado. Irmão, com calma, não queremos isso aí, por favor, com calma, nós somos da paz, ali daquele lado, por favor, desse lado aí, venham mais um pouco, alô, chama mais, exatamente, desse lado aí, só. Sim, chama mais. Mais. Parou. Isso aí, parou aí mesmo. Deixa eu ver.
Venâncio! Estou a pedir para levantarmos todos os braços para cima, por favor. Betangula! Venâncio chegou ou não chegou? Está fraco. Eu não vi nada. Venâncio chegou ou não chegou? Venâncio chegou em Betangula ou não chegou? Então, Venâncio já chegou. Vamos responder assim, a mentira já acabou. Venâncio já chegou. A mentira já acabou. Carrega, DJ. DJ Frank. Venâncio já chegou. Estou a pedir todo mundo que não é jornalista naquele carro de série. Por favor. Este carro é só para jornalistas. Peço para descerem todos. Por favor, todo mundo, faz favor. Protocolo, por favor, ajuda aí, faz favor. Abre o espaço aí. Betangula, vamos nos organizar, por favor. Betangula, abre espaço para os jornalistas, por favor. Betangula, estou a pedir todos os braços para cima, por favor. Por favor. Todas as mãos para cima. Carrega, DJ! DJ! Assim! Quem tem telefone, acende a lanterna, gira para aqui, faz favor. Quem tem telefone, pode acender a sua lanterna, por favor.
fofó, outro fofó. Outro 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 fofó, outro fofó. Eu de semana lá. Atenção, papai respondeu lá. Levanta os braços. Eu de semana lá. Agora eu vou fazer assim. Três vezes. Quando eu gritar assim. Eu de semana lá. Eu de semana lá. Esse lado a Frelimo já pagou, né? Não estou a responder. Eu de semana lá. Atenção. Renasceu. O quê? Passar a palavra ao coordenador. Ah, é o delegado, não é? Obrigado, muito obrigado. Muripandi, Arongo! Muripandi, Azibamba, você! Aribamba, Aribandi, Anao! Muito obrigado. Queria saudar a todos presentes nesse local. Eu sou o delegado provincial da CAD, agora com Podemos, o presidente Venâncio. Estamos. Alô? Estamos aqui exatamente para apresentar o nosso presidente. O presidente que veio visitar o distrito do Lago, na vila de Matangula, porque ele gosta de todos nós aqui. Vamos ouvir a mensagem. A mensagem que o nosso candidato tem é mensagem de esperança. É, neste momento eu queria pedir, primeiro, uma salva de palmas para todos vocês que estão aqui. Yalamo, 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 yalamo! É uma coisa incrível hoje. A Frelimo está todo lado preparado para o engenheiro Venâncio Mondiane. Estamos felizes, já estamos. A Frelimo não dorme com Venâncio Mondiane. Ela dorme. Não dorme, não é isso? Então, todos nós, com essa recepção do nosso presidente, vamos mandar uma mensagem ao secretário provincial do Partido Frelimo, ao secretário distrital do Partido Frelimo, em Matangula, que dessa vez estamos para esmagar. Todos os ladrões vão embora. Todos os munícipes de Matangula chamaram o engenheiro Venâncio Mondiane como seu candidato favorito para informar a eles que este ano é o último ano da corrupção, dos sequestros, do custo de vida, abandono das escolas, a ladroagem, tudo vamos limpar para fora. Antes de me alongar, queria dar o meu colega deste lado tem uma mensagem que ele tem para dedicar ao nosso presidente, engenheiro Venâncio Mondiane, mais conhecido por VM7, o motor mais veloz desse país, o fenômeno político desse país, chama-se VM7. Muito obrigado, irmão. Venâncio, podemos, Vinacioe, Ndiguntengula. Vinacioe. Abuela, só da abuela.
torcida Fluminense. Untangula ni Podemos Nganganga. Untangula ni Vinácio Nganganga. Permita, Sua Excelência, para proceder o discurso do Distrito do Lago. É com muita alegria que hoje o Distrito do Lago recebe esta visita que muito esperamos, de visita do Consolador e esperança do povo moçambicano, para a libertação da escravidão que sofre há 50 anos desde a independência, que tornou um pesadelo. Sua Excelência, o povo do Lago encontra-se muito triste com a maneira como o país é governado. Sem quase estrada para conectar os postos administrativos, a única estrada boa é que o colono deixou o troço de Lixinga a Manhamba. Não é a mesma que hoje existe. Está desbursada. Acho que viu a situação em que se encontra. Péssima, e Agatrão se despediu. Tudo isto à vista do governo, que diz que a vida está melhor. 2. Falta de transporte marítimo. O navio malawiano Vulgo Ilala parou de circular em Moçambique devido de preços altos e de costais. O barco Xambo, comprado pelo nosso imposto, está sendo utilizado para a campanha eleitoral do partido Ubudere. Assim a população foi obrigada recentemente a participar outra vez uma cerimônia de recepção após passar um ano na reparação em Tanzânia. A maneira como vivemos. 3. O ouro de Libilite, que deveria beneficiar a população local e o distrito em geral, passou a ser objeto de enriquecimento de membros do partido do Ubudere. Enquanto as nossas escolas, há falta de carteira. As instituições do Estado se transformaram em instituições de coleta de imposto, apenas imóveis a promoverem o crescimento econômico e social da população, faltando até uma viatura do protocolo ao próprio município. O emprego no Estado passou a ser filho de lambebotas, apenas em detrimento de pessoas qualificadas e competentes. Não consegue nos dar água potável enquanto estamos rodeados de água que só precisa de tratamento e daí distribuir a nós para consumirmos. Aqui as pessoas, a vida está sendo mentido, oprimido e roubado. Sua Excelência, deveríamos falar muita coisa, mas por causa do tempo, queremos deixar esse espaço para se dirigir-se a este maravilhoso povo e informar sobre as coisas boas que preparou para ele no seu tempo. Não deixa de mostrar que se enganam com aqueles que andam casa a casa a obrigar a população para dar cartões de eleitor. De modo que não permita ser enganado que assim o seu cartão já foi utilizado. E votou. Informe de que o voto com efeito é esperado aquele que entrará na urna no dia 9 de outubro, e o resto é mentira. Sem alongar, deixe o espaço à mesa que vai convidá-lo
a dirigir-se a nós e passo a palavra ao delegado provincial para tomar a palavra. Muito bem, obrigado pelo tempo dispensado. Betangula, é assim. Agora eu quero assim. Todo mundo tem que gritar: Venaço! Venaço! Se vocês não gritarem bem forte, ele não vai sair. Venaço! O quê? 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 Venaço! Mais forte! Venaço! Senão não sai! Venaço! O quê? Venaço! O quê? Venaço! Até três vão sair, senão se vocês pararem ele vai parar. Vamos! Venaço! O quê? Venaço! O quê? Venaço! É um! Venaço! É dois! Venaço! Venaço! É três! Venaço! Vamos embora, vamos embora, vamos embora! DJ Frank, DJ Frank! Vamos embora! Vamos embora! Venaço! É candidato do povo! Para aquele que tem todo o poder nos céus, para aquele que tem todo o poder na terra, para aquele que tem todo o poder embaixo da terra, que é o Deus de todos nós, uma grande salva de palmas. Ah, vocês são maravilhosos, são maravilhosos. Ai, não, do quadra, do quadra. Ah, eu queria perguntar. Eu amo a funa de fuse. Metangula é de quem? Metangula, o Ariani. Esse é de Vinácio. O lago é de quem? Isso é de Vinácio. Niassa é de quem? Niassa Ayani. Moçambique é de quem? Moçambique Ayani. Esta terra é de quem? Doutrina Ayani. Este país é de quem? Jumarino Ayani. Esta nação é de quem? Jumarino Ayani. Este povo é de quem? Antiala Ayani. Meus amigos, assim janga. A mensagem que estou a trazer aqui para vocês é que eu, Venâncio Mondiane, sou candidato à presidência da República de Moçambique. E sou conhecido como o candidato do povo.
Dinwajuida Manga Muntu Wawandu. Sabem por que sou considerado candidato do povo? Mas eu não sei se eu não vou te mandar lá, Wawandu. Isso não sabem. Querem saber? Vamos ver. Querem saber? Vamos ver. Porque Arudi, dos quatro candidatos presidenciais, a presidente, eu sou o único candidato que quer governar para o povo e não quer governar para o bolso. Depois, sou o único candidato que defende que a riqueza de cada província, de cada distrito, não deve ir para Maputo, mas é para desenvolver esse mesmo distrito, essa mesma província. Vamos para a província. E para falar nas riquezas, lá em Lipilixi não tem muito ouro lá. Há muito ouro. Se aquele ouro fosse usado, não haveria fome, não haveria problemas em Metangula e em toda a Liança. Mas o problema é que o ouro de Lipilixi só um pequeno grupo de malandros, de bandidos, é que está a tirar proveito enquanto o povo está pobre. É por isso que esse fuga jague. Diga lá comigo, desta vez. Diga lá comigo, desta vez. Acabou. Diga lá, desta vez. Acabou. O ouro de Lipilixi. É para desenvolver a juventude que tem seu emprego aqui, que está aqui. O ouro de Lipilixi. É para fazer a estrada que vem de Maniamba para aqui, para Metangula, está cheio de buraco. O ouro de Lipilixi. É para permitir todos os postos administrativos ter estrada uns para os outros postos. O ouro de Lipilixi é para reabilitar o navio chamo para levar a população e não para levar um partido. Porque em relação ao barco chamo andam sempre a mentir, a dizer que está na reabilitação, mas o mesmo barco a gente está a ver a carregar produtos da campanha de um determinado partido, não é verdade isso? Afinal, o chamo é de um partido ou o chamo é do povo? Diga lá comigo, desta vez.
Acabou. Desta vez. Acabou. Temos muitos jovens aqui em Matangula que foram à escola, são inteligentes, têm diploma, mas quando há vagas para ir ao Estado, só os filhos dos lambibotas é que são levados para o emprego do Estado. É uma vergonha, Johnny. Um Estado que devia servir ao povo estar a servir a um partido. É uma vergonha isso. Agora não vou dizer, Johnny. Se eu vou lhe mandar tudo aquilo lá, tu, o mambo tu me quer lá chipani. É por isso que esse da lá. No governo do Venâncio Mondlane, Chivani, Capaná Gula Murilo, o Venâncio Mondlane, apesar do meu partido ser o partido CAD, ainda quero que logo de Chivani já o diga de CAD, agora em parceria com o partido Podemos, assim que sana de Chivani já podemos, não vou construir, constituir um governo só com CAD e Podemos, não vou fazer isso. Agudioa! Ainda quero que eu não seja assim que sana. Sabe o que eu já podemos que apenas chegar de como chegar a Tawantu? O governo. Como? O governo que vou construir. Até aqueles que destruíram o país durante 50 anos, havemos de levar alguns bonzinhos para trabalhar conosco. Agora nós vamos gravar 50 mil anos de novo no mundo. Amém, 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 amém. Andela já financiou, agora a Satan já vou. Tu não vou não dizer que eu não vou dizer que eu não vou dizer. Havemos de ter membros do partido MDM também. Que Satan já vou não dizer que eu não vou dizer que eu não MDM. Partido Renamo também. Olha, Renamo, isso aí também não vou dizer que eu. Partido CAD também. CAD não é o que eu não. Partido Podemos também. Podemos se meter na barra, não é o que eu não. Partido Pumo também. Pumo não é o que eu não. Partido Pazomo também. Até partido Pepino também. Partido Cebola também. Partido Asno também. E partido Alface também. Vai fazer. Porque nós não queremos mais. Um Estado e um governo que depende de um partido. Não queremos mais. Porque nós, a nossa candidatura. É para arrancar o Estado e o governo de um punhado de malandros e devolver o Estado para todos os povos moçambicanos. Outra coisa que eu queria que vocês compreendessem. Eu ouvi dizer que há muita perseguição aqui pela polícia. A nossa. Tá bem, diga lá, olá, olá, olá para ali. Diga lá, olá, olá, olá. A minha pergunta. A minha pergunta é. A polícia pertence a um partido ou a polícia pertence ao povo? No governo do Venâncio Mondlane, a...
A polícia! A polícia ainda desou? Não vai servir a um partido, vai servir ao povo. A polícia! Não é para humilhar o povo, mas é para proteger o povo. Os juízes! É para defender o povo, não defender um partido. Por isso, meus irmãos, uma promessa que eu queria fazer em Matangula, quero uma promessa agora. Primeiro, queria dizer que vocês têm aqui um dos melhores e mais bonitos lagos do mundo, que está aqui em Niassa. Mas é uma vergonha! Com tanta água boa, mas a população de Matangula não tem água potável na sua casa. No governo do Venâncio Mondlane, vocês não é só para assistir e dizer que tem um bom lago só. Tem que assistir que tem um bom lago, mas abrir torneira também, sair água boa para você também beber. Porque não queremos mais ouvir que província X é rica, que o distrito sim é rico, Matangula é rico, Niassa é rico. O que nós queremos é que essa riqueza de Niassa, de Matangula, cada um de nós aqui veja essa riqueza no seu matabicho, no seu almoço, no seu jantar ali. Tem que ver as riquezas ali no seu jantar ali. Então, era isto que eu vinha para comunicar à população de Matangula. Também queria dizer uma coisa que muitos aqui talvez não sabem. Pergunta lá, qual é que é? É que eu, Venâncio Mondlane, nasci no dia 17 de janeiro de 1974, numa vila que se chamava Vila Cabral, hoje é a cidade de Lixinga. Por isso, eu também sou desta terra aqui. Eu pertenço a esta terra aqui. Vai ser a primeira vez que Niassa vai ter um presidente da República também. Agora queria vos perguntar se vocês sabem em que posição está o Venâncio Mondlane no boletim de voto.
Leo kuti wakavhotari kuti mabajo kuti andalapa tapezeka. Sabe pela posição do Venâncio Mondlane? A kuti machia papezeka ndalashe Mondlane. Tiende benye ndinelo tibaone. Posição que? Posição que? Posição 3, né? Então, quando eu perguntar posição, você vai responder 3 vezes, né? 3, 3, 3, tá bom? E passar de fundo, andará, andará, vai dar pesega, digitante, mãe. 3, 3, 3. Tá vendo? Vidado, vidado, vidado. Qual é a posição do Venâncio Mondlane? Qual é a posição do Venâncio Mondlane? Vidado, vidado, vidado. Então, estão a ver aqui a foto, não é verdade? O candidato mais bonito, não é verdade? Para aquele que se esquecer, é só se lembrar de uma coisa só. Uma árvore, quando tem boa saúde, não tem muitas folhas em cima? Mas uma árvore, quando não está de boa saúde, as folhas não caem? Então, quando olharem para os 4 candidatos, procure ver a árvore que tem boas folhas. Porque os outros candidatos, as folhas já caíram, já caíram. Então, quando eu disser Venâncio Mondlane em posição 3, você vai fazer o quê? Sã, sã. O MC aqui está dizendo que tem que ser uá, uá. Estamos combinados? Posição 3, Venâncio Mondlane. Uá, uá. Posição 3, Venâncio Mondlane. Uá, uá. Posição 3, Venâncio Mondlane. Uá, uá. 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 Agora, chamando, há onde ter outro boletim de voto? Essa cara eu tinha agora assim, não jogou com a foto, não jogou com a foto ali. Onde vêm os partidos? Como é que ele vibani? Sabe qual é o partido do Venâncio Mondlane? Mas de Giovanni, já Venâncio Mondlane? Isso é um sábio. Podemos ou não podemos saber? Podemos. Podemos ou não podemos saber? Podemos. Você respondeu o quê? Podemos! É esse partido, esse, responde lá! Podemos! Responde lá! Podemos! Então podemos, não é verdade? Agora se merece, onde se vai me dar para onde podemos, deixe para onde eu estou aqui, agora de coisa, o coisa, o coisa, o coisa, o aqui está o símbolo do partido Podemos, ok? Podemos, se pode tentar o símbolo, deixe para já podemos. Aqueles que gostavam de brincar com brinquedos há muito tempo, né? Tem um brinquedo aqui, conhece? Como se chama esse brinquedo aqui? Chama-se o quê? Então, com Podemos, esse trator está a dizer que Metangula, em Niassa, fome, acabou. Fome o quê? Fome? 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 Também tem um símbolo. Que símbolo é este aqui? É um livro, né? É para todas as crianças, todos os jovens,
ter acesso à escola, à educação, para ter muito conhecimento. Porque o jovem, quando tiver muito conhecimento, vai ajudar a desenvolver o país, para desenvolver Moçambique. Este partido Podemos é que posição está no boletim de voto. Qual é a posição? Você sabe. A posição? Posição? Então, quando eu disser partido Podemos, posição 17. Uá, uá. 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 Uá, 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 uá. Agora, quero vos perguntar uma coisa. 17 mais 13 dá quanto? Algo de 17. Agora tem que comigo já, sábado, 20. 10 ou 20. 20 na escola é nota quê? É nota quê? 20, com seguro, mas nota é a terra. É nota quê? Agora tem nota é a terra. Metangula não quer nota máxima. Agora tem metangula, se me for de colar para o meu. Metangula não quer nota máxima. Aonde você mora? Se meu filho anda com ele, vamos abordar para nota máxima. Eu estou lá já tinha meu 20. Isso é preciso. Para ter nota máxima, tem que votar no Podemos como partido e tem que votar no Venâncio Mondlane como candidato à presidência da República. Aonde meu filho contigo foi contigo? Lá outro novo. Tipo ele vamos abordar para nota já tinha meu 20 já. O seu vale se colar dele dia 9. De outubro, o cavalo da Ripani, Chapo Demos, de Andalatu, o quadra, Che Vinácio Mondlane, e fez a nota 20. Agora, quero vos perguntar uma coisa também. Já viram que há pessoas que andam aí nas casas a recolher cartões, não é verdade? Você já entregou seu cartão? É para entregar o cartão? Não. É para entregar o cartão? Não. Aqueles são mafiosos, sabiam? Isso sim. Agora, eu quero vos dar uma ideia. Posso vos dar uma ideia? Vocês têm que oferecer um presente aqueles que vêm para buscar cartões. Quer saber qual é o presente? Pergunta lá, qual é que é? Pergunta lá, qual é que é? E você não sabe o que é isso? Ok, o presente vai começar assim. Conhece Aram Farpado? Conhece Aram Farpado? Aram Farpado não conhece? Mas Aram conhece? Aram conhece ou não conhece? Conhece ou não conhece? Maldiva, se maldiva, vai, Adalina, vai. Então, amanhã. Comprar um metro de arame farpado. E comprar também um alicate. Sabe o que é alicate? Então, vão comprar arame farpado, alicate, guardar em casa. Tá bom? Quando vierem aqueles que gostam de recolher cartões, convida a entrar em casa. Serve um chá. Manda sentar na cadeira.
Depois pega arame, amarra bem na cadeira as mãos atrás. Depois pega alicate. Vai lá nas costas onde amarrou o arame. É só tchui, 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 tchui. Com a tosa, tchui. Estão a perceber isto? Muito velho, carinho. Agora, quando uma mulher está grávida, você, marido, manda o vizinho acompanhar a sua mulher para o hospital? Quando a sua mulher está grávida, você manda o colega do serviço acompanhar a sua mulher para o hospital? Agora, quando a sua mulher está grávida, quem que leva a mulher para o hospital? Agora, quando você chega no hospital, ainda a sua mulher está para dar parto, sai um pouco a cabeça, vê-se um pouco um cabelinho bonito como esse, você vai para casa dormir? Você tem que ficar até sair o bebê todo, não é verdade? Quando o bebê já saiu, você põe nas mãos e começa a rir, né? Então, há uma mulher que está grávida aqui. Sabe quem é? Isso não sabe. Essa mulher chama-se Salvação de Moçambique. Essa mulher vai dar parto no dia 9 de outubro. Nesse dia é o dia da libertação de todo o povo moçambicano. Agora, a questão é esta: se você tem que ficar à espera da sua mulher até o bebê sair, quando você vai votar, você vota, depois vai para casa ir dormir? Ou você vota, depois vai para a esquina tomar um copo com um amigo? Para depois, dia seguinte, quando acordar dizer assim, houve fraude, é isso? Então, para não o ladrão roubar, depois de votar, vamos votar em o quê? Votou aí? Tá certo isso ou não está? Vai ter nosso rebuido! Metangula! Ainda estão aqui? Agora eu digo com o Nadali, né? Se ainda estão aqui, façam um barulho!
Então essa que era a mensagem que eu queria trazer para vocês e dizer que a partir do dia 9 de outubro vamos fazer isso que combinamos e a partir de 2025 Moçambique, os moçambicanos vão estar todos livres, vão estar todos libertos destes assassinos que ficaram 50 anos no poder. Então, meus amigos, muito obrigado e até a próxima aí de voltar aqui para Metangula. Obrigado, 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 obrigado! Obrigado! Carrega, DJ! Carrega, DJ! Aqui terminamos mais uma live a partir de Metangula. Foi um dia maravilhoso. Um forte abraço, um beijo e tchau. Epa, Ibrahim, temos que arranjar um sítio que tenha um restaurante ou um hotel para ela ir à casa de banho. Veja esse carro ali à frente, não vais bater. É? Thank you.
chega na frente. Na frente.